Toma café, né? E aqui, claro, tem um pão de queijo. Ai, Brasil. Oi, tudo bem? Se você não me conhece, eu sou Luana Balbini. Se você já me conhece, já deixa o seu like aqui, porque ele é muito importante para esse meu retorno. Eu gravei um vídeo faz 2 semanas falando sobre esse retorno. Eu passei quase 2 anos sem gravar vídeo. É, morar no Chile. Se você me pergunta se eu gosto, eu gosto. Eu gosto do Chile, é um país muito bonito. Agora, se você me pergunta, e a adaptação com a cultura? Difícil. É, hoje eu quero tocar num assunto que sempre me perguntam: por que você escolheu o Chile? E como é morar no Chile? Talvez eu vou falar de muitas outras coisas, como uma boa geminiana neste vídeo, mas olha, eu não escolhi o Chile porque eu queria morar no Chile. Tudo começou em 2016, quando eu trabalhava numa multinacional. Só que eu já estava cansada, acabada de começar a minha pós-graduação em moda. E foi aí que eu identifiquei que eu estava num lugar que não era o meu lugar, que eu não amava mais o que eu fazia, que eu acordava reclamando todos os dias e que eu reclamava até do ar. E quando você estiver assim no lugar que você está, tem que mudar. Eu larguei tudo, continuei minha pós-graduação com o dinheiro que eu recebi da empresa, eu paguei tudo da pós-graduação. E um dia eu conto como eu vim para o Chile, né? Hoje eu quero entrar em outro detalhe. Quando eu escolhi o Chile, foi primeiramente vim por trabalho, para fotos do blog da época. Amei, porque eu nunca tinha viajado para a América do Sul, então eu amei. Cheguei no Chile, em Santiago, falei: gente, que lugar lindo, sério, a coisa mais linda que tem quando você chega no Chile é a cordilheira. Ela com neve, ou ela sem neve, ela é esplêndida. Você olha, é uma imensidão, porque é muito alto. Você já olha assim, você já não olha como o pico do Jaraguá, não, você olha um negócio gigante. E isso é a coisa mais linda. Dizem que Pedro de Valdívia, quando chegou no Chile, foi o que ele se apaixonou. E foi o que ele olhou e falou: nossa, como dizem, que linda essa UEA. Tudo muito conservado. É, o patrimônio deles é muito bonito. Era, pelo menos, antes do estalido social, que aconteceu em outubro de 2019, onde queimaram muita coisa. Foi bem difícil, foi bem triste você ver igrejas sendo queimada. Enfim, esse não é o contexto. E quando eu cheguei, eu amei essa estrutura, amei tudo que era muito mais, com mais facilidade, mais perto, o que seja. Voltei pro Brasil e simplesmente dei a louca que eu queria conhecer a neve. E voltei para conhecer a neve, conheci. Amei! Porque o primeiro contato com a neve é lindo. Se você não conhece, tomara que o próximo ano, 2022, você possa estar aqui através da minha empresa conhecendo a neve. Vim conheci a neve, voltei pro Brasil e dei a louca. Trabalhei durante 1 mês juntando dinheiro, juntei, eu lembro que foi 5 mil reais, juntei e falei: eu vou pro Chile. Com 3 meses de turista, vou ver como é, se eu gostar eu fico, se eu não gostar eu não fico e depois eu quero ir pra Europa. E minha vida deu uma viravolta, porque em 3 meses eu engravidei e foi aí que eu tive que tomar a decisão: ou eu fico aqui ou eu fico no Brasil. E fiquei. Se hoje eu vejo um vídeo que eu gravei há muito tempo atrás, quando eu tinha 3 meses no Chile, eu gravei um vídeo falando como era morar no Chile. Ai, como é morar no Chile em 3 meses? Como é morar num país em 3 meses? Não é nada, é um olhar de turista. O seu olhar, sua visão, a sua percepção é de turista. Com isso, eu realmente tive o impacto de como era morar aqui. A cultura chilena é bem difícil de lidar. Eu espero que quem é chileno e veja esse vídeo não entenda mal, porque seria para você também chileno e morar no Brasil. É impactante, né? A troca de cultura. Somos muito mais aberto com muitas coisas e o chileno não. Então, para mim, isso foi muito difícil. Eu não sou a mesma Luana. Essa Luana mudou muito. Eu tive que guardar muito para mim minha maneira de expressar, minha maneira de ser, porque eu moro no Chile, eu tenho que seguir as regras do Chile e, lamentavelmente, a gente muda. É, foi legal mudar? Não, mas eu tive que mudar.
Mas isso para mim foi muito duro, porque eu sou assim, eu sou espontânea, onde eu chego eu consigo colocar a alegria. Só que eu não sei, eu sinto isso e eu converso com muitas pessoas. O Chile te suga. E não porque as pessoas são super malvadas, não, as pessoas são mais reservadas. E você tem que ser reservada também. E com isso, para mim foi muito difícil. E ainda é, se eu disser para vocês, não, eu já aceitei, eu já mudei. Não é, a gente sente falta. No entanto, que eu sempre estou tendo contato com coisas do Brasil, comidas do Brasil, pessoas do Brasil, porque faz falta. Mas o morar no Chile involucra, né? Ele envolve muitas coisas. O fato de você ter que falar outra língua. Você nunca pensa, quando você toma a decisão, vou morar em outro país, você não pensa que em todas as coisas que você vai ter que deixar para trás. Para começar, sua mala. Quando você sai do seu país, você tem direito a levar uma mala de 23 quilos. Imagina uma pessoa que trabalhava com moda no Brasil, que tinha um guarda-roupa com roupas pro ano todo, sapatos pro ano todo, e eu não pude trazer. Óbvio que eu trouxe ao longo dos anos. Mas eu não pude trazer de imediato tudo que eu queria. Porque era uma decisão ali tomada e pronto. Cheguei aqui, eu estudei espanhol, mas faz tanto tempo e eu cheguei aqui era para mim outro idioma, porque chileno tem o seu sua maneira de falar muito diferente do é como paulista, é como paraibano, como o pessoal do sul tem a sua maneira de falar. E se você não está acostumado, você não entende. Virou a chave. Preciso trabalhar, preciso ter meu dinheiro, não preciso depender de ninguém, preciso realmente, por mais que eu tinha uma, sempre tive o meu namorado, que não me pediu ainda em casamento. Você, mulher independente, sabe do que eu estou falando. Você quer fazer suas coisas, você quer ter a sua vida, você quer poder seguir sua carreira. Eu não escolhi o Chile porque eu queria morar no Chile. Eu escolhi o Chile porque eu queria conhecer o Chile. E as coisas aconteceram porque tinha que acontecer. Eu não gosto de frio desde que eu vim morar no Chile, porque aqui agora já começou o outono, tá ainda calor, hoje fez bastante calor. Porém, agora em abril começa realmente o friozinho. Já não é mais de estar de blusinha. E quando chega o inverno é triste, porque assim, em geral, eu não moro mais no centro, então mesmo que eu moro no condomínio, tem muitas pessoas, eu vejo as pessoas, é muito silencioso. É muito silencioso. E isso tem dia que me dá uma depressão, me dá uma depressão de estar aqui e falar, nossa, mas nem uma musiquinha, nem um sambinha, eu coloco meu sambinha, coloco meu funk, coloco minha bossa nova. Eu lembro que eu falei da água no outro vídeo, continuo não tomando água da torneira, eu acho a água da torneira de Santiago horrível, mas no sul a água é gostosa. Aqui eu tenho acesso a coisas que no Brasil realmente talvez eu nunca teria. O meu custo de vida é outro. Tenho uma empresa de turismo e desde outubro de 2009 ela não funciona. Assim que. Temblores. É horrível. Eu não gosto, odeio, tenho pavor. E de repente à noite você tá dormindo, sente a cama dar uma tremidinha, você acorda, você escuta a casa fazendo ruído, barulho. Eu morava em apartamento quando eu gravei o meu primeiro vídeo, hoje eu moro em casa, em apartamento eu sentia muito mais. Na verdade eu sinto quase todos as tremidinhas que dá. Eu escolhi o país mais sísmico do mundo para morar, gente. Aqui estou. E ainda não vou me acostumar com isso. Dá um pavor, dá uma sensação estranha, não sei explicar, não é fácil. Chileno é extremamente patriota. Assim, no todos os limites da vida. A comida eu ainda não gosto. Sorry. Não gosto da comida chilena. Não gosto e não minto, não tenho por que mentir. A única coisa que eu consigo comer é cazuela, que é uma sopa com frango, mas olha, gente, nem todo lugar, porque vem um frango branco, parece que tá vivo. E se eu fosse dar uma dica, e se eu pudesse dar a dica para você que pensa em sair do Brasil, começar em outro país, gente, por favor, se planeje. Chile não é barato, Chile é caro, Santiago é caríssimo. Comparo que eu acho que é mais caro que São Paulo. Pessoas precisam entender que quando sai do Brasil e vai para Santiago, não é vir com dinheiro no bolso e a coisa vai funcionar, não é, gente.
Não é. É, você acha que você vir para vir morar num bairro que é perigoso, um bairro, uma periferia? Cuidado, muda muito. Vale a pena? Então, essa é o que eu deixo para vocês. Comemorar no Chile? Eu ainda não posso dizer 100%, porque eu estou aprendendo todos os dias. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um super beijo. Por favor, se você chegou até aqui, deixa seu like, comenta, compartilha. Eu preciso disso para seguir minha carreira artística no YouTube. Brincadeira, gente. Tchau!